Ninguém sai do lugar. É fácil ver problema e também a solução, mas não tem quem levante a voz da razão. O seu cigarro você não deixa de fumar, mas fala da saúde que tem que melhorar. Você fala do governo que é um bando de ladrão, mas na hora de votar você é o mesmo cuzão. Igual os outros que protestam e manda a Dilma se foder. Que não passa de otário que só quer aparecer. Abra os olhos e veja o que você faz. Você se torna uma dia e nunca corre atrás. A fome é um problema e tem que acabar, mas o seu lanche do Mac come sem se preocupar. É fácil aparecer aí e falar que tá tudo errado, mas quem é que vai fazer dar certo? Quem? Abra os olhos e veja a verdade. Não finja que você está lutando pela igualdade. Mozinho do caralho diz que vive em um lixão, mas todo fim de semana sua grana tá na mão. Já virou das crianças a vergonha do país, mas você que criou, foi assim que você quis.